O técnico Tite atendeu a um pedido dos jogadores para o segundo e decisivo jogo contra o Nacional do Uruguai pelas oitavas de final da Libertadores. Aqui tem um bando de jogador. Jogador, sim, do Corinthians. Para aqueles que acham que é pouco, Tite avisa. Tem só uma vaga aberta entre os titulares no momento. No meio de campo, na direita, com preferência por características ofensivas. E sabe quem vai entrar ali? Adivinha? Giovanni Augusto voltou, uma semana antes do previsto. Me pegou de surpresa quando eu vi, ele já estava com a gente no campo. Aliás, já repararam, né? O treino desta segunda aconteceu na Arena Corinthians, o palco do jogo desta quarta-feira. A gente pediu para treinar aqui, para dar uma calibrada com essa bola é um pouco diferente, escorrega um pouco mais. Treinar aqui na Arena foi um pedido feito pelos próprios jogadores ao técnico Tite. O objetivo? Calibrar o pé na hora das finalizações. Com a bola do jogo, no campo do jogo, com a grama molhada, igual na hora do jogo. Teve apenas uma grande diferença que não foi possível simular. Aliás, mais de 40 mil diferenças.